Vamos para Ponte das Almas, né? Isso mesmo, Rick. Vai, então. Vai. Somos Malagueta Jazz e vocês estão assistindo Combinado. Eu posso falar sobre quando encontramos, né? Eu estava tocando com uma outra banda de Leo, como um roda de swing. Estava tocando e Kinky estava sentando na mesa bem perto, mas ela estava tocando a trompeta embaixo da mesa, um pouco. Não, depois o show, bebemos e falamos muito, e ao fim da noite só estávamos nós três em uma mesa, e estávamos falando sobre música, e quem que cantou um pouco, né? Sim, porque você estava falando, você conhece esta pa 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 para, e acho que era Chip Chanelá que estava cantando. Sim. E eu falei, ah, você canta muito bem e você toca trompete abaixo da mesa, mas tá bom. E vamos fazer uma banda. Olha.
basket, a brown and yellow basket. I sent a letter to my mama, and on the way I dropped it. I dropped it, I dropped it. Yes, on the way I dropped it. A little girl, he picked it up and put it in her pocket. She was trucking on down the avenue, but not a single thing to do. She went peck, peck, pecking all around. When she spied it on the ground, she took it, she took it. My little yellow basket. And if she doesn't bring it back, I think that I will die. Dear, I wonder where my basket can be. So do we. Oh, dear, I wish a little girl I could see. So do we. Oh, why was I so careless with that basket of mine? That itty bitty basket was a joy of mine. Basket. I lost my yellow basket. Won't someone help me find my basket and make me happy again? Was it blue? No. Was it red? No. Was it green? No. Just a little yellow basket. Was it black? No, sir. Was it gray? No, sir. Was it pink? No, sir. Just a little yellow basket. Oh, why was I so careless with that basket of mine? That itty-bitty basket was a joy of mine. I tasked and tasked. I lost my yellow basket. Won't someone help me find my basket and make me happy again? As pessoas lembram muito de cinema e também desenho animado, né? Porque as trilhas sonoras de mesmo da Disney ou, sei lá, do Pica-Pau, do Tom e Jerry, tinha muito jazz swing, assim. Então, por isso que é uma das coisas que eu gosto desse estilo, que desde criança de 2 anos de idade até pessoas idosas gostam do estilo. Então, isso eu acho muito legal.
Funcionamos muy bien la música acústica, ¿eh? Por eso gostamos de hacer arreglos y todo eso. Y me perdí. No sé qué más iba a hablar. Y o Rick gosta muito de cozinhar. Ai, sim. Então ele cansa, é quando a gente termina de ensaiar, ele vai cozinhar e a gente continua passando algumas músicas e ele pode cantar a parte dele. Nós somos Malagueta Jazz e você está assistindo Combinado. Spiciness will make you wet. Malagueta is coming for you, Tashigando. Malagueta Jazz. Vai ver. Malagueta is coming for you, tá chegando. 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 Malagueta just.